pontos mais importantes quando a gente fala sobre educação animal, quando a gente fala sobre adestramento, é fazer com que os nossos cães tenham respeito pela gente. E um dos sinais mais importantes para saber se esse respeito realmente está sendo bom ou que não está acontecendo, é saber se os nossos cães sabem nos acompanhar. Exatamente essa relação básica de acompanhar as pessoas que vocês gostam. Cada vez mais vejo casos que os cães não fazem questão nenhuma de acompanhar os próprios donos. Ou até mesmo os cães que moram na sua casa. Não rola uma certa relação de família, hierárquica, liderança, tanto faz. Os cães simplesmente tomam seus próprios caminhos, sejam eles positivos ou negativos, e fazem as próprias escolhas. E que muitas vezes, pessoal, isso pode acabar em nada, não tem problema nenhum, só que muitas outras vezes isso pode dar certos problemas. E auxiliam muito com que os problemas comportamentais mais comuns de hoje em dia apareçam na vida do seu cachorrinho. E é por isso que nesse vídeo eu vou falar um pouquinho de como melhorar um pouco essa relação dentro de casa e fora de casa também. O primeiro passo, pessoal, é sempre pensar: por que que a gente acompanha nossos semelhantes? Por que é tão legal poder acompanhar quem a gente gosta? Pessoas que se respeitam, ou cães e gatos que se respeitam também, têm muito mais facilidade em fazer as coisas do dia a dia juntos do que pessoas que não se respeitam. E como conseguir o respeito, pessoal, é muito fácil. Tem tudo aqui no canal. Lembrando sempre que repetição, paciência, atitude vão fazer com que o seu cachorro te respeite cada vez mais, e que exercícios, disciplina e afeto são as três palavrinhas mágicas para transformar o seu cachorro no seu melhor amigo. O segundo ponto muito importante, pessoal, é conseguir estabelecer uma relação de hierarquia entre você e o seu cachorro ou o seu gato, como pais e filhos. Assim, fica muito mais fácil comandar o seu cachorro ou o seu gato com os comandos básicos, como vem, como fica, e pode ter certeza que ele vai ter uma facilidade muito grande em te acompanhar no dia a dia. Outro ponto muito importante é que o seu cachorrinho ou o seu gato saibam comandos básicos, como o comando vem, como o comando fica, e saber utilizar a guia também. Isso vai ser muito importante. E claro, eu tenho um exercício muito legal para mostrar para vocês como fazer o seu cachorro, o seu gato te acompanhar no dia a dia. Lembrando sempre que os nossos pets devem nos acompanhar, e não acompanhar brinquedos, comidas e nem nenhum outro atrativo. Mas eles vão ser muito úteis bem no comecinho do treino, para deixar os nossos pets bem mais animados. Então o primeiro passo é colocar a guia neles e estimulá-los com brinquedos ou brincadeiras, ou até mesmo petisco, para fazer com que ele venha até a gente. Depois que o fato de seguir a gente já começa a ficar um pouco mais natural, você pode começar a usufruir dos comandos que vocês já sabem e que tem aqui no canal, se vocês quiserem praticar um pouquinho mais. E claro, o uso da guia pode ser feito bem no começo do treino, pode ser utilizado várias vezes do seu dia a dia também, mas que chega um ponto que você não vai necessitar mais a guia. Lembrando sempre que esse treino deve ser feito dentro de casa, para depois sim você levar o seu cachorrinho ou o seu gato para um parque, para uma praça ou para uma rua, certo? Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Não deixem de se inscrever aqui no canal, acompanhar o nosso trabalho lá no Instagram e também acompanhar o meu trabalho lá no Facebook. Todos os links vão estar aqui na descrição. Espero vocês no próximo vídeo aqui do canal. Lembrando que quarta-feira a gente vai ter uma live aqui no canal, então fiquem ligados. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.